O Colin hoje tá aqui, ó, gente, direto da Antonieta, pra desejar feliz ano novo, feliz Natal pra todo mundo. Sim, não é? Não podia deixar de participar da última gravação do ano. Me diz uma coisa, Cami, hoje vamos falar de ano novo? Sim. Então vamos lá. Guria, separei aqui pra mostrar hoje um midzinho de crepe. Tá lindo esse vestido. Ele é um crepe de malha bem encorpado, então assim, ó, não marca mesmo. Tem esse detalhe aqui, aqui no busto, esse leve drapeado, fica um vestido super elegante. Pode deixar que eu vou pegando, Cami. Uma outra proposta, então, pra quem é mais romântica, gosta de um vestido mais godê. Esse aqui tá super charmoso, ele é um midi, né, pra ficar assim mais ou menos na altura do joelho, mas dá pra encurtar. Tomara que caia. Bem moderninho. Carmen. Se tiver um vestido também longo pro ano novo e você quiser encurtar, já vamos usar essa opção. Dois longos maravilhosos. Olha esse aqui. Esse aqui chegou essa semana quentinho pro Réveillon. Todo meio lurex, prata, assim. E ele tem, ó, esse babado aqui, ele é todo transparente. Isso, todo em tule. Então também é uma opção depois até de retirar. Coloca um forro e faz uma saia midi no resto, né? É verdade! Que boa ideia que ela deu. Olhem que saia maravilhosa. Ficaria maravilhoso, não? E esse aqui com nozinho também, um vestido que é super despojado ao mesmo tempo. Tá dá lindo. Pra usar com uma rasteira numa outra ocasião. Com certeza. E numa festa chique de Réveillon de saltão, né? E o que que separamos os bordadinhos, né? Porque tem sempre alguém que adora usar um bordado. Olha que lindo. Então esse aqui num tom de dourado rosé. Maravilhoso. Bombou esse ano, né, Carmen, os rosés. Então esse aqui maravilhoso pra quem vai num evento mais chique de Réveillon. Costas de fora. Aqui mais ou menos na mesma proposta. Dois em paetê. Ai, esse aqui. Ai, esse dourado, gente. Esse aqui. Detalhe pras costas. Que pelado. Vestido lindo. Maravilhoso. Quanto é preço esse aqui? Pode? Claro. Esse aqui, gurias, R$759. Eu gosto de dar os preços da Antonieta só pra provocar vocês. Esse aqui é outro de paetê maravilhoso, com transparência. Lindo. E também tem paetê plus. Olha que lindo. Um tom de prata com acinzentado, manguinha. Então qualquer festa chique de ano novo. Temos muitas opções. Muitas, muitas aqui na Antonieta, na Barão de Santo Ângelo. Quase esquina com a Hilário Ribeiro. E a gente quer todo mundo aqui, né? Sim. Esperamos vocês.